Oi, gente, tudo bem? Neste vídeo nós vamos fazer essa blusa em crochê e você pode fazer ela no seu tamanho, seguindo a modelagem de uma blusa já pronta. Esta técnica que eu mostro aqui no vídeo é uma técnica que você vai utilizar uma blusinha que você já tem, mas você também pode usar os moldes de revistas. Então você vai transferir esse molde para um papel craft. E aí, você vai posicionando a blusa em cima desse molde, da mesma forma como eu vou mostrar no vídeo na nossa blusa. Neste vídeo eu vou mostrar o ponto passo a passo, mas se você tiver interesse no gráfico deste crochê, ele estará disponível na minha loja virtual, assim como outras receitas aqui do canal. Para essa blusa no tamanho G, eu utilizei dois novelos do fio de algodão. Ele tem o tex 295 e eu usei uma agulha de 3 milímetros. Mas com essa técnica, você pode adaptar qualquer fio a qualquer tamanho. Então, vamos ao passo a passo. Eu vou fazer aqui a amostra do ponto. Eu começo fazendo o nó corrediço, ele não vai contar como correntinha no primeiro ponto, e agora eu vou fazer quatro correntinhas. Venho na primeira e faço o ponto alto duplo. Então, aqui eu formei um elo inicial para o nosso trabalho. Se você quiser, você pode começar com correntinhas normal, e aí você vai fazer em múltiplos de quatro correntinhas mais uma. Então, você vai fazer, por exemplo, nessa amostra aqui eu vou fazer quatro repetições, você vai fazer 16 pontos, que é 4 vezes 4, e mais uma correntinha. Agora, eu faço aqui mais 4. E um ponto alto duplo na primeira correntinha. Quatro correntinhas, um ponto alto duplo. E nessa amostra, eu vou fazer quatro repetições, então esse daqui já vai ser o último elo. Se você começou com correntinhas, a segunda carreira você vai fazer arcos de 5 correntinhas e prender com um ponto baixo, pulando 3 da base, por isso eram múltiplos de 4. Então, você vai pular 3 e fazer um ponto baixo, 3 e um ponto baixo, e fazer arquinhos de 5 correntinhas. Aqui, neste caso, quando a gente começa com elos, a gente já tem a primeira e a segunda carreira prontas numa carreira só. Agora, eu vou subir quatro correntinhas, e nesse primeiro elo, eu vou fazer 3 pontos altos, faço uma correntinha de espaço, e novamente 3 pontos altos no próximo elo. Uma correntinha, 3 pontos altos. E no último elo, novamente, eu faço 3 pontos altos. O último ponto da carreira é aquele ponto que eu falei. Múltiplos de 4 mais 1 é esse ponto aqui do final. Vou terminar com um ponto alto duplo. Então, aqui já tenho a primeira carreira de leques e vou para a próxima, subindo com 3 correntinhas, viro o trabalho e em cada ponto alto eu vou fazer um ponto alto e vou manter essa correntinha de espaçamento.
três pontos altos, uma correntinha e vou até o final da carreira. E aí, eu termino a carreira com mais um ponto alto, pegando nessa alça das correntinhas de subida da carreira anterior. Então, aqui eu já tenho mais uma carreira finalizada. Para a próxima carreira, eu vou subir seis correntinhas e vou trabalhar os três pontos altos fechados juntos. Então, eu faço um ponto alto sem fechar, o segundo sem fechar, e o terceiro sem fechar, e na última laçada eu fecho todos de uma só vez, e ele forma esse triângulo no desenho do ponto. Agora eu faço cinco correntinhas e repito três pontos altos fechados juntos. Cinco correntinhas e assim vamos até o final da carreira. Chegando no final da carreira, eu faço duas correntinhas e um ponto alto duplo na alça das correntinhas da carreira anterior e termino o meu motivo. Agora, a próxima carreira será essa carreira de arcos de correntinha, então essa vai ser a repetição do ponto. Eu subo uma correntinha, viro o trabalho e faço um ponto baixo em cima desse ponto alto duplo, e vou fazer a carreira inteira com cinco correntinhas e um ponto baixo. Ponto baixo sempre no arquinho da carreira anterior. Termino aqui com um ponto baixo e agora eu volto no início do meu motivo, que é a subida com quatro correntinhas e os leques de três pontos altos. Eu trabalhei nesta blusa pegando os três pontos altos no meio da correntinha, porque ele fica mais definido. Como esse ponto ele tem a formação do triângulo aqui nos três pontos altos fechados juntos, aqui eu também quero que se forme um triângulo. Então, eu não pego dentro da alça, e sim dentro da correntinha do meio, que é a terceira do meu arquinho. Uma correntinha de espaço, venho aqui no meio da correntinha e faço três pontos altos no mesmo. E assim será a repetição do nosso motivo por toda a blusa. É uma repetição destas carreiras. Aí você vai trabalhar até o comprimento desejado, e a largura nós vamos fazer a partir desta amostra, medindo em uma blusa que você já tem. Vou fazer mais um motivo para completar a amostra e já volto. Então, agora nós vamos tirar as medidas para fazer de acordo com o seu tamanho. Aqui eu peguei uma camiseta, uma baby look que eu quero pegar como medida, e vou medir na minha amostra a largura que eu preciso, a quantidade certa de pontos. Então, eu vou pegar aqui pela barra, que é a parte mais larguinha da blusa, coloco a minha amostra. E aqui eu tenho quatro repetições.
Então, eu venho aqui na calculadora, coloco 4 vezes. E vou ver por quantas vezes eu tenho que repetir. Então, aqui já tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis e 7 vezes. Você pode também tirar a medida em centímetros com uma fita métrica, mas acho que assim fica mais fácil de visualizar. Então, eu vou fazer 4 vezes 7, 28. Então, eu preciso de 28 repetições do meu motivo. Então, eu vou começar a minha correntinha inicial com 28 elos para fazer o corpo da minha blusa. E eu recomendo você sempre começar pelas costas, que é a parte que em geral não vai ter um decote muito grande. Então, aqui eu já tenho as minhas costas prontas. A altura da cava você pode escolher, né? Se você quer mais comprida ou mais curtinha a sua blusa. Eu fiz mais ou menos seguindo certinho aqui, ó, na minha blusinha de modelo. Chegando na altura da cava, eu não fiz essa modelagem da manga. Eu fiz uma manga reta. Então, eu aumentei pontos para um lado e para o outro. Neste caso, eu aumentei 5 repetições do ponto. Como que a gente faz esse aumento? Eu vou mostrar aqui nessa amostrinha como eu faço os aumentos para as mangas. Então, aqui eu acabei arrematando porque era uma amostra, mas eu estaria com o meu fio aqui já para trabalhar os aumentos. Do outro lado, eu preciso de um pedacinho de fio, então eu posso puxar do lado de fora do novelo e fazer aqui os elos que eu preciso para a manga. Então, eu prendo o meu fio e faço 4 correntinhas. Um ponto alto duplo. Quatro correntinhas. Um ponto alto duplo e faço os aumentos que eu quero pro comprimento da minha manga. Aí eu arremato esse fio e tenho aqui a base da minha manga. Nesse lado aqui, a gente já vai estar com o fio na agulha. E da mesma forma, 4 correntinhas, um ponto alto duplo. E aí, eu já tenho a estrutura da manga pro outro lado. Aí, vou subir normal o meu ponto, 4 correntinhas, viro e venho trabalhando o ponto. Então, aqui eu já finalizei as costas, deixei a parte de cima reta, trabalhei aqui as cavas e as mangas. E agora, nós vamos fazer a parte da frente. Então, na parte da frente, a gente tem que fazer aqui a modelagem do decote. Nós vamos começar da mesma forma, com a mesma medida aqui da barra. Vou subir reto nas laterais, fazer as mangas. E aí, eu tenho que ir colocando em cima do meu modelo da camiseta para fazer esse contorno do decote. E vou trabalhar de um lado. Quando chegar aqui na altura, eu faço todo um lado. Depois, eu prendo o meu fio aqui no meio e continuo o outro lado, fazendo as mesmas diminuições para que o decote fique simétrico. Então, aqui eu já tenho um dos lados da minha frente, já fiz aqui o decote. No meu caso, eu trabalhei acima das mangas 3 motivos até a altura do decote. Mas isso vai depender do fio que você vai usar e também do modelo de decote que você quer fazer. Eu tenho que fazer diminuições no meu motivo para que ele fique arredondado. E depois ainda a gente vai ter um acabamento aqui para uniformizar esse decote. Então, eu vou mostrar aqui como que eu fiz no meu. Vou aproximar um pouquinho a câmera e mostrar as diminuições que eu fiz.
Então, aqui, ó, na primeira carreira que eu fiz a diminuição do decote, era a carreira de leques com três pontos altos, no mesmo ponto de base. Chegando aqui no decote, para fazer a curva arredondada, eu fiz somente dois pontos altos no último leque. Porque se eu fizesse aqui o terceiro e mais o ponto alto duplo, ia ficar um corte muito quadrado aqui, e eu quero que ele fique arredondado. Então, eu fiz somente dois, subi as três correntinhas e já comecei aqui os três pontos altos sobre os pontos do leque. Na volta que eu estava fazendo os três fechados juntos, eu também não finalizei o motivo para cá. Eu já fiz direto aqui um ponto baixo dentro do arquinho e já voltei à carreira de arcos. Aqui, neste caso, eu não fiz dois pontos altos. Eu completei o leque e fiz o ponto alto duplo, porque nesse contorno aqui ele já estava subindo um pouco mais reto, então não precisava de tanta curva. Continuei, subi normal essa carreira. A próxima dos três fechados juntos, eu fiz igual eu fiz aqui, já vim direto com ponto baixo e voltei com os arquinhos. E aqui eu fiz três carreiras fechando reto, como eu fiz aqui no acabamento na lateral da blusa. Então, você vai acompanhando aí o seu decote e fazendo as diminuições necessárias no ponto. Agora, uma observação importante. Quando eu comecei o decote, eu estava vindo aqui com o meu ponto do lado direito e voltei fazendo o decote. Então, quando eu for prender o fio aqui do outro lado para fazer o outro decote, eu não vou prender na barra da manga. Vou prender aqui no meio para dar continuidade no ponto. Então, todos vão ficar voltados para o mesmo lado. Então, eu vou ter que contar aqui quantos motivinhos eu fiz até o decote. E contar deste lado para prender o fio aqui na mesma altura e trabalhar o ponto do mesmo lado. E aí eu vou prender o fio aqui e fazer a mesma diminuição que eu fiz deste lado para o outro lado, para que a blusa fique simétrica. Então aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No arco 16, que eu faço dois pontos altos. Então, eu venho aqui do outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No 16, eu vou prender o fio. Subo três correntinhas que equivalem a um ponto alto, faço mais um ponto alto e continuo o ponto normal. Terminei a carreira de volta e aí eu vou observar aqui o que que eu fiz do outro lado. Eu tinha subido aqui com três correntinhas e fiz o ponto alto. Como eu estou na carreira de volta, eu já fiz aqui os três pontos altos, vou fazer mais um pegando no último ponto do leque. E aí, eu tenho os dois lados iguais. Aqui eu já começo direto com os três pontos altos fechados juntos. Então, eu preciso caminhar aqui com um ponto baixíssimo para subir as três correntinhas em cima do ponto alto. Então, já vou virar aqui o trabalho. Faço aqui no primeiro ponto um baixíssimo, subo três correntinhas e faço os dois pontos seguintes fechados juntos. Continuo a carreira normal. Cinco correntinhas. E três fechados juntos. Chegando na manga, eu volto a carreira e depois mostro a próxima aqui no decote.
Aqui na carreira de arcos, que é essa que eu estou voltando, eu faço o último arco completo. Fecho ele em cima dos três pontos altos, fechados juntos. E aqui eu vou subir com quatro correntinhas. Virar. E fazer a minha carreira de leques normal. Então, assim você vai fazendo as suas diminuições, adaptando o seu ponto ao decote que você precisa, até concluir a mesma altura das costas. E aí, nós vamos arrematar para costurar, unindo as duas partes. Terminado o decote, a nossa frente já está pronta e eu gosto sempre de, antes de fazer a costura definitiva, eu faço um alinhavo para provar a peça no corpo e ver se o tamanho está bem legal, se está direitinho, para depois não ter que desmanchar toda a costura definitiva. Então, eu vou posicionar aqui, ó, direito com direito, e vou fazer um alinhavo para poder provar a peça. Já provei a blusa, ela ficou certinha no corpo, mas eu vou fazer uma união aqui para que ela fique um pouco mais solta. Então, nesse momento, quando a gente faz a prova, se você achou que ficou muito larga, você pode fazer a união com pontos baixos, entrando um pouquinho aqui, e aí você vai ajustar um pouquinho a blusa. No meu caso, eu quero ela um pouquinho mais larga, então eu vou fazer a união com arcos de correntinha. Então, eu começo aqui pelo ombro, vou prender o meu fio com ponto baixo e vou fazer arcos de correntinha. Então, eu faço duas correntinhas e vou pegar a parte da frente, aqui eu estou nas costas, faço um ponto baixo. Duas correntinhas e pego a parte das costas. Duas correntinhas na parte da frente. E assim eu vou ganhar aqui mais ou menos 1 centímetro com esse acabamento. Vai ficar assim. Então, eu vou unir aqui os ombros e as laterais desta forma, e eu estou fazendo já pelo lado do direito, porque esse acabamento fica legal aparecer pro lado direito. Então, os dois lados eu estou com o direito para fora e fazendo o ponto para a união. Já fiz aqui a união dos dois ombros e eu fiz ao redor do decote uma carreira de pontos altos para fazer o acabamento. Aqui na lateral, antes de fazer a união com as correntinhas, eu fiz também uma carreira de pontos altos nas duas laterais e depois eu fiz a união como eu fiz nos ombros. E na barra eu também fiz uma carreira de pontos altos para o acabamento. E depois de arrematar todos os fiozinhos com a agulha de tapeçaria, a nossa blusa já está pronta. Essa daqui é um tamanho G e eu vou deixar as medidas para vocês, caso queiram fazer por medidas, mas eu recomendo que vocês façam tirando a medida de uma blusa que vocês já têm. E esse é o resultado final da nossa blusa em crochê. Se você fizer, não deixe de me marcar nas redes sociais, Ariane Tesourinha. Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.